E chegamos agora com as ofertas do Compre Mais da Bento. É isso aí, Cristiano. Compre Mais da Bento prepara ofertas imperdíveis. Ofertas para você, cliente, encher o seu carrinho, encher a sua mesa com produtos de qualidade e preço baixo. É o Julho Gigante, veja só. Refri Pet Tubo Jujuba, 2 litros de R$ 3,75. Para o cliente cadastrado no clube, fica somente R$ 2,99. Cerveja Long Neck Taipava, 250 ml, somente R$ 1,99 no clube. Leite condensado Campos do Jordão, 395 gramas, de R$ 4,69. Para o cliente cadastrado, fica somente R$ 4,19. Veja só essa oferta, leite líder 1 litro de R$ 4,59 por apenas R$ 4,19 no clube de clientes. E para fazer aquele churrasco no final de semana, veja só que oferta imperdível. Contra filé bovino com osso de R$ 26,49 o quilo, para o cliente cadastrado fica somente R$ 21,99 o quilo, realmente está muito barato. Filé duplo bovino com fraldinha com osso de R$ 25,90 o quilo, por apenas R$ 22,90 o quilo no clube de cliente. Linguiça Toscana Seara, de R$ 17,79, por apenas R$ 13,89 o quilo no clube de clientes. Alcatra bovina com osso, de R$ 30,69 o quilo, por apenas R$ 25,90 o quilo no clube de clientes. Costela bovina congelada, de R$ 21,90 o quilo, por apenas R$ 16,99 o quilo no clube de clientes. Realmente está muito barato, vale a pena fazer o seu cadastro. Pernil suíno resfriado com pele, de R$ 11,29 o quilo, no clube de clientes, fica somente R$ 9,89 o quilo. E temos ofertas do Hortifruti, excelentes ofertas, veja só. Batata doce roxa, de R$ 2,99, por apenas R$ 2,69 no clube. Cebola importada, por apenas R$ 3,29 o quilo no clube. Abacaxi, pérola, a unidade, somente R$ 4,99 no clube. E para finalizar, maçã gala, de R$ 6,19, por apenas R$ 5,97 no clube de clientes. Faça seu cadastro no site que está aparecendo na tela com ofertas imperdível, exclusivas para o cliente cadastrado em nosso site. São mais de 80 produtos, realmente vale a pena. Faço convite para você, cliente, vem aproveitar todo o frescor, a qualidade, a procedência das frutas, verduras e carnes que chegam diariamente. São produtos de qualidade. Quer economia? Quer preço baixo? A loja ideal para você fazer as suas compras é aqui no Compre Mais da Bento, a loja mais barata da cidade e região.